Assim, ó. Como é seu nome, hein? Rita. Você mora onde? Grosso. E vem fazer o que aqui? Um tratamento médico. Ô, Jéssica, eu tô aqui no 7 de setembro de Silano. Era meu sonho, homem, desfilar nesse negócio, mas eu sempre fui a mais feia da turma. Ai, do medo! Lohane, Vecanandra, Stephanie, Smith, Bueno, de Rá, de Raio Leza, as balas de esquis. Suazenta. Como é seu nome, hein? Francisco Felipe da Silva. Você veio fazer o que aqui, seu Chico? Olha esse belo vestido. Você sabe marchar? Mais ou menos. Ah, pois marcha daqui, ó. Ok. Ele é bem engraçado na televisão, viu? Tá certo. Não te esconda claro. Aí, homem. Não. Não pode mostrar, não. Por quê? Porque o criança assiste, homem. É o quê? Falar em criança, tira as crianças da sala, que eu tô falando do seu Francisco, né? Seu Francisco. Valeu, meu querido. Valeu. Achei um carrapato, Jeff. Menino, sai do mês, senão os homens pisam em você. Você veio fazer o que aqui, homem? Eu vim olhar o gente, vestido. Gente, cuidado com as carteiras que Matheus chegou, viu? Você chama a polícia nem vem. Você sabe desfilar? Não. Desfila aí pra mim, vem, não, não sei. Não, mas desfila. Não, não daqui pros seus amigos não, você vai desfilando, chega. Vamos nós dois, chega. Não pode, não nós pode. Duas, não nós duas, é nós dois, é nós duas. Não, que tem uma mulher e um homem, né? É, eu não sei, né? Vai, como é, desfila. Não sei, mas... Isso quando vem o Marcinho, chega, vai assim, ó. Ai. Vem aqui, Genivan, chega. Aqui é qual parte, hein? Olha se eu sei. Aqui é o grito dos excluídos. É excluído mesmo, é o último, é o né? Último, é. Mas estamos lutando para incluí-los. Para entrar, né? Na frente dos outros, com né? Com certeza. Mas você sabe marchar? Sei, sim, ó. É o fim dos tempos. Essa luta é nossa! Essa luta é nossa! É do Apodi. Sem lutar e resistir pela chapada do Apodi. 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 Ai, gente. Vocês estão lutando, é? Tá vendo, Jets? Aprenda a lutar, seu otário. E aí? Tá fazendo o que aqui, homem? Tô aqui protestando aqui pra galera aqui que tá cadê? Em casa. Cadê? Deixa eu ver. Não, você tá protestando pra quem tá aqui, né? Pra quem tá aqui e pra quem não pode vir também. Tá em casa que tem desejo de protestar e não pode vir. Valeu, galera. Valeu. É uma... Após diga o povo que quando sai de carro passa desodorante, né? Tá osso, tá? Larga de ser ruim, mulher. Vem aqui, homem. Deixa eu conversar aqui, vem já. Como é seu nome, ó? Laila Dominique. Você tá em que grupo? Os Xotas. Ai! Ainda tem um gritinho, ó. Os Xotas. Ai! Como é? Ai, ai! Deixa eu olha! Ver quem? Toma! Não pode não, que faz calo, mulher. Eu vou rasteirinha. Andar rasteirinha. Rasteirinha que eu conheço é essa aí, ó. Vem fazer o que aqui? Eu vim só olhar o desfile e olhar pra você. Gosto muito de você. Após veja o desfile, mano. Tá filmando, é? Não, tô julgando, tá vendo não? Ah. Ainda tá aí, seu João. Tá me esperando, né? Não, eu tô me espera atrás daquela árvore que veio já, tá viu? Certo, tá certo. Já, já. Pronto. Não quer nada peido não, só se você fizer. Você tava fazendo o quê? Eu acho que eu tava em casa dormindo. Tava dormindo. Bota um jumentinho aí. Bota um jumentinho aí, Jé. Você tá fazendo o quê aqui, hein? Eu tô assistindo 30 de setembro. Oi? Cadê quem, mulher? Zuzu! Zuzu tá em casa, você quer o quê com ela? Pode mandar um recado. Liga aí. Zuzu, ela quer ha-ha-ha com você, Zuzu. Tá aí amarrado em nome de Jesus. Que é isso, homem? É tão charmoso, é, né? É pra você. Arranha aqui meu pescoço. Ai, meu Deus, gente. Como é seu nome? Camila Kelly. Nós somos parenta. É? É. Eu percebi, gente. Você desfilou? Desfilei não, mulher. Olha a injustiça. Mulher, eu tentei, mas me botaram no meio do Ibama. Me acredito, não fizeram isso com você. Diz, vai lá pra parte dos animais.
Por quê, hein? Não sei não, amiga. Também não sei, gente. Dá um alô pra mim, né? Dá um alô pra mim hoje. Como é seu nome? Luzia. Luzia, alô. Olha, pra Luzia, viu, Jéssica? Peça um alô pra Jéssica. Zé, alô! Luzia, deixa eu levar você pra casa. Lavar o Odeia? Como é, homem? Lavar o Odeia? E assim surgiu o nome do bairro. Lavar o Odeia? Vem aqui, chega. Tudo bem? Tudo mais uma vez aqui, a gente pensando no salão. Vem fazer o que aqui, mulher? Vim olhar os bofs, né? Muito close, muito massa. Eu tô vim toda produzida, radiante. Se você tá produzida, é. Pera aí, meu bem. Que é isso? Tá desfazendo da gata? Lady Gaga toda, né? Lady Gaga e Maria do Céu, que vem de Rapunzel como um peito mel. Adoro! Agora é a hora da Zuzu poeteira. Boa sorte, meu amor. Eu quero você, mas não quero você pra mim. Se um dia você me olhar, você vai querer por mim. Eita, gente. Sou vem aqui, vem. Essa cantada foi pra Jéssica, foi? Pode ser, se moreno vinha por mim, se Jéssica não querer mim, então eu quero você, meu moreninho, meu neguinho, meu gostosinho, meu docinho de mel, docinho de coco. Ai, é Tiaguinho. Aí o que foi que aconteceu com esse negócio desse corinta? Eu laceio. Tá bom, não é pra entender agora não. Onde você comprou esse chito? Tô precisando. Como é seu nome mesmo? Não interessa. Bem feito. Tá fazendo o que aqui, mulher? Eu estou andando, e você? Tô parada, Jéssica, depois de uma dessa. Ria! Como é seu nome? Micaela. Micaela? Sim, mora Mossoró. Micaela, é Micaela. Você já fez Micaela tarde. É nome de mulher, homem. Não, pode de tudo, não. Você disse Micaela. Sim, Micaela, é francesa. É, não, Micaela é você, eu sou Kekerine. E você, como é o nome? Kekerine. Vai, Kekerine. Ah, Micaela é bem... Micaela, eu aceito a mulher. Vamos ali comigo, vamos, chega. Beijos. Descolei, Jéssica, eu encerro aqui, homem. É, eu e Micaela, nós dois sapatão. Besides after 70 years, is what he goes there for, is to unlock the door.